Olá, bom dia. Vai ser lançado hoje pelo governo federal o Pacto pelo Enfrentamento às Violações aos Direitos Humanos na Internet. É o Humaniza Redes, compartilhando o respeito. O evento terá participação da presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. A repórter Luana Karen tem as informações ao vivo. Bom dia, Luana. Bom dia, Daniele. Bom dia a todos. Entre as medidas que vão ser anunciadas está o lançamento de um portal, o Humaniza Redes. Por este site, a população vai poder fazer denúncias de crimes como pedofilia e discriminação na internet e também ter acesso a serviços públicos que vão orientar sobre os diversos tipos de violação aos direitos humanos, semelhante ao Disque 100, o telefone que recebe denúncias de violações aos direitos humanos. Durante a cerimônia, também vai ser assinada uma portaria com outras medidas de combate às violações de direitos humanos na internet. Essa portaria vai ser assinada pelos ministros de Direitos Humanos, Idelis Salvatti, da Justiça, José Eduardo Cardoso, de Políticas para as Mulheres, Eleonora Menecuti, de Igualdade Racial, Nilma Gomes, da Educação, Renato Janine Ribeiro e das Comunicações, Ricardo Berzoini. A cerimônia está prevista para começar daqui a pouquinho, às 11 horas da manhã, e a gente segue acompanhando por aqui. Daniele. Obrigada, Luana. Daqui a pouco a gente volta ao vivo com o lançamento do pacto. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.